Alguns se perguntam de que adianta insistir na denunciação internacional da prisão fraudulenta do ex-presidente Lula e do golpe contra Dilma Rousseff, se nada disso está conseguindo a libertação dele e a reversão do golpe contra ela. A possibilidade de um documentário premiadíssimo sobre o golpe de 2016 ganhar o Oscar de 2019 de melhor filme estrangeiro explicará a importância dessas denúncias internacionais. Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal. Curta e compartilhe os nossos vídeos, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. A defesa de Lula está preparando nova manifestação ao Comitê de Direitos Humanos da ONU sobre o ingresso de Sérgio Moro na gestão Jair Bolsonaro. Os advogados de Lula vão lembrar à ONU que, na denúncia que fizeram contra Moro e contra o sistema de justiça brasileiro por perseguir Lula, foi dito que Moro iria acabar entrando em um projeto político porque as suas ações para condenar Lula a qualquer preço tinham interesse político. E isso acaba de se confirmar com a adesão ao próximo governo, o governo de Jair Bolsonaro. A adesão de Moro a Bolsonaro ainda se conecta com uma nova denúncia que vai ser feita à ONU sobre a fala do comandante do Exército Brasileiro, general Eduardo Vilas Boas, dada em entrevista recente à Folha de São Paulo, quando ele afirmou que intimidou o STF em abril deste ano para que a corte não concedesse habeas corpus para Lula. Essa nova prova, claro, também será enviada à ONU. Outros perguntam se uma condenação do Estado brasileiro por perseguir Lula irá libertá-lo. A resposta não é simples. É evidente que o Estado brasileiro pode ignorar a ONU, como fez em setembro deste ano, durante a campanha eleitoral, quando ignorou uma determinação da Organização das Nações Unidas de que o Brasil respeitasse tratado internacional com o organismo e permitisse a candidatura de Lula à presidência. No campo moral e no campo internacional, porém, a decisão que a ONU já tomou em setembro de recomendar ao Brasil que permitisse a candidatura de Lula e a que deve tomar fatalmente em 2019, condenando o Brasil por perseguir o ex-presidente, são vitórias no campo moral e no campo histórico. Essas medidas são primordiais para construir uma narrativa histórica e para que, no momento que o povo brasileiro despertar desse transe em que foi mergulhado, tenha essa denunciação histórica como baliza, como parâmetro para uma nova era democrática que irá se iniciar em nosso país. O documentário da cineasta Maria Augusta Ramos, O Processo, versa sobre o impeachment de Dilma Rousseff. Que Deus tenha misericórdia dessa nação. Voto sim. Em nome dos direitos da população LGBT, do povo negro exterminado nas periferias. Em homenagem ao povo trabalhador que hoje está nas ruas resistindo contra o golpe. Contra aqueles que se utilizam da educação para doutrinar e assediar nossas crianças. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, para o Brasil acima de tudo. Ficou muito claro para a sociedade brasileira qual é a aliança pelo impeachment. Um voto, que reune deputado. Corruptos, torturadores e traidores da pátria. Sou brasileiro. Este processo de impeachment não está sendo realizado em conformidade com a Constituição. Em se consumando o impeachment nesses moldes, efetivamente haverá um. Este impeachment não nasceu no Congresso Nacional. Esse impeachment nasceu nas ruas. Porque golpe é vencer uma eleição mentindo a um país. Nós chegamos num ponto que já tem dia e hora para a presidenta sair, porque é um jogo de carta marcada. Nós estamos num faz de conta. Já está dado o resultado. Como assim? Quanto tempo a gente tem que resistir?
sou brasileira, na condição de apaixonada pela Constituição Federal que o PT assinou. Grande acordo nacional com o Supremo, com tudo, é para delimitar onde está. O filme está impactando o mundo ao mostrar o processo bizarro e fraudulento que jogou os 54 milhões de votos que elegeram Dilma Rousseff no lixo. Desde a estreia, em maio, o processo vem acumulando vários prêmios internacionais, como o do Festival de Berlim, o Festival Vision de Hell, na Suíça, em Portugal, no Festival Indie Lisboa, e em Madrid, na Espanha, no Festival Documenta, entre outros. Após essa maratona de sucesso, esse documentário histórico que mostra como o Brasil foi atirado no fundo do poço, desmoralizado internacionalmente e teve sua democracia gravemente ferida, diante desse sucesso todo, não surpreende uma notícia que vem sendo encoberta pela mídia por razões óbvias. O fato, pessoal, é que o documentário O Processo acaba de ser indicado para o Oscar de melhor filme estrangeiro entre as 166 produções de todo o mundo que foram indicadas nessa categoria. A enorme importância dessa exposição no maior evento do cinema mundial é dar ciência ao resto do mundo de que o Brasil sofreu um golpe, que a eleição fraudulenta de Jair Bolsonaro, obtida às custas de dinheiro ilegal de campanha pago por empresas, não vai apagar. É vital que essa denúncia seja feita ao mundo sobre o golpe de 2016, porque nos próximos anos, assim que Bolsonaro for desmascarado diante do povo brasileiro, assim que o povo que votou nele, inclusive, descobrir o erro dramático que cometeu, os militares vão tentar fechar o regime para calar a voz do povo brasileiro. Então, iniciativas como a de Lula ao fazer as denúncias à ONU e desse documentário magnífico que está ganhando o mundo e que é um sério concorrente ao Oscar, tudo isso vai permitir que a denúncia do golpe de 2016 e do golpe de tirar Lula da eleição de 2018 sejam conhecidos pelo mundo e o Brasil seja submetido à pressão internacional para que retorne à democracia. Minha amiga, meu amigo, eu agradeço a atenção e um abraço para todo mundo.